lá, pessoal. Terminar aqui. Tá tudo pronto? Vamos dar a partida? Vambora, Betão, tem muita estrada pela frente. É longe onde a gente vai, pai? Aí eu peguei um mapa na internet, fica mais ou menos a uns 80 quilômetros. Se tudo der certo e a gente não pegar trânsito, a gente chega lá em uma hora. Ai, que bom, não vejo a hora. Tô morrendo de saudade da tia Neide. Ó, eu vou zerar a quilometragem aqui no painel pra gente ver quantos quilômetros a gente rodou até chegar lá. Ô, tia, marca a hora também pra gente saber quanto tempo levou. Pera um pouquinho, deixa eu ver que horas são. 8:30. Vamos nessa? Vamos! Bora! Essa é a marcação da estrada, Gabriel. Quer dizer que nós estamos passando pelo quilômetro 23 da estrada. Daqui a pouco vai aparecer outra marcação. O nosso carro está mudando de posição à medida que o tempo passa. Se a gente juntar todas essas posições do carro, nós vamos ter a trajetória dele. O caminho que ele faz. É, tia, por exemplo, quando a senhora anda numa praia, a senhora não deixa pegadas na areia? Sim. Se a senhora conseguir juntar todas essas pegadas, vai conseguir traçar sua trajetória pela areia. Ou quando passamos de bicicleta numa rua com lama, não fica a marca do pneu por toda a lama? Fica. Então isso é a trajetória. Movimento depende de um ponto de referência. Ai, Victor, como assim? Movimento é movimento. Ué, depende de onde a senhora tá olhando. Você aí, sentada no banco do carro, tá parada ou tá em movimento em relação a mim, ao tio e ao resto do carro? Parada. E pra quem tá olhando o carro de fora? A senhora tá parada ou tá em movimento? Tô em movimento junto com o carro. Percebeu? Ó, quer outro exemplo? Tá vendo essa placa aqui, ó, que a gente vai passar agora? Não parece que ela tá indo pra bem longe? Sim. Mas ela tá parada. Então, quando a gente fala em movimento, a gente tem que pensar que pra ele acontecer, tem sempre que estar em relação a alguém ou alguma coisa. Viu, Betão? Estamos em movimento, Maria Rita. Eu tenho que prestar atenção na estrada. Olha, outra placa. 80 km por hora. Essa placa está dizendo que a minha velocidade máxima nessa estrada é 80 km. Eu não posso ultrapassar esse limite, entendeu? E eu, filho, tô de olho aqui no velocímetro, porque sem querer seu pai pode ultrapassar, né? E é perigoso. Bom, na verdade, essa velocidade limite quer dizer que o carro não pode andar mais que 80 km durante uma hora. Se ele percorrer mais que isso, é porque correu mais que o permitido. É, colocando a vida dele e dos outros em perigo. Todo cuidado é pouco, viu? Quantos quilômetros a gente já percorreu, tio? 40 quilômetros. Praticamente metade do caminho. E que horas são, tia? Deixa eu ver. Quase 9. Passaram 30 minutos. Olha aí, estamos bem. Andamos 40 quilômetros em meia hora. Vai dar uma velocidade média aí de 80 quilômetros por hora. Vitor, pra calcular a velocidade, a gente tem que dividir a distância percorrida pelo tempo gasto? Daí a gente chega a uma média de velocidade. Porque a velocidade instantânea, essa que é registrada a todo momento, ela varia o tempo todo, tia. A senhora mesmo pode acompanhar no velocímetro. Manter a velocidade constante é praticamente impossível, muito difícil, Vitor. Quando a velocidade é igual durante todo o trajeto, costuma-se dizer que esse movimento é uniforme. Mas isso aí é muito difícil, tia. Nem Ayrton Senna, Gabriel. Ai, mãe, tô com xixi na portinha. Ai, filho! Então, momento de fazer uma parada, Betão. Vamos parar pra esticar as pernas. Eu tô com fome. Tem uma coisa que eu não entendi nesse negócio de velocidade. Por exemplo, a gente não vai ficar parado aqui por mais ou menos uns 10 minutos? Isso não vai alterar o cálculo da velocidade média? Com certeza, tia. Quanto mais tempo parado, menor vai ser a velocidade média, porque a distância é a mesma. A gente tem como medir essa variação de velocidade com a aceleração média. Aceleração média. Aceleração média é a variação da velocidade pelo tempo gasto. Se a gente está numa velocidade de 40 km por hora, a gente passa dessa velocidade a 60 km por hora em meia hora, a gente vai ter uma aceleração média de 60 menos 40, vai dar 20 km por hora.
dividido por meia hora, dá uma aceleração média de 40 km por hora ao quadrado. Isso quer dizer que a gente foi mudando de velocidade numa aceleração média de 40 km por hora ao quadrado. Mas como é que muda assim de velocidade? Para aumentar ou reduzir uma velocidade, a gente sempre tem que aplicar uma força. No caso do carro, por exemplo, a gente acelera, breca. Para começar a operar um movimento, vai ser sempre necessário o uso de uma força. Quanto maior for a força, maior a alteração do movimento. E quando a gente muda o carro, vira para a esquerda, para a direita ou numa curva acentuada? Também precisa de força, tio. Vê, presta o carro aqui, Gabriel. É isso. Ó, é fácil de entender. Você tá indo nesse sentido, nessa direção. Espera um pouquinho, Vitor. Direção e sentido não é a mesma coisa? Calma que eu vou explicar, tio. Para saber a direção, a gente tem que ter uma linha de referência. Esse carrinho, por exemplo, tá indo na sua direção. Agora, se eu aplico uma força nele e viro à direita, como se fosse pegar uma transversal, por exemplo. Eu tô mudando a direção do movimento. Forma-se um ângulo em relação à direção anterior do carrinho. Mas e o sentido? Sentido tem a ver com a posição do carro, de onde ele vem para onde ele vai. É, numa rua, por exemplo, tipo, ó, presta o carro aqui, Gabriel. O senhor pode estar na mesma direção que outro carro, mas em sentidos opostos. Olha, um está indo no sentido da tia, o outro no meu sentido. Ah. Por isso, quando se fala em aceleração e força, tem sempre três informações. Um valor numérico, que é a intensidade da força que está sendo aplicada, a direção e o sentido. Agora entendi tudo direitinho. Então, ó, vamos lá continuar a viagem, pessoal, que a gente precisa continuar no nosso sentido. Boa, verdade. Desculpa aí, pessoal. Foi mal. Assusta, pai. Ainda bem que tava todo mundo com cinto de segurança. Ah, tia, mas tem que usar mesmo, porque numa brecada dessa que o tio deu, não tem jeito. A gente vai ser sempre jogado pra frente. É a inércia. A inércia, eu sei o que é. É a tendência que o corpo tem de manter sempre o mesmo movimento, não é? É. Todo e qualquer objeto, tio, inclusive a gente, tem essa tendência de se opor a qualquer mudança de movimento. Seja na intensidade, na direção ou no sentido. Olha a inércia aí, tia, de novo. O tio arrancou com o carro, mas a nossa tendência era continuar parado, você viu? Por isso que a gente foi jogado pra trás. Oh! Olha a inércia aí de novo, tia. É estranho, a gente tem uma sensação de que tá sendo jogado pra fora. Sentiu? Essa é a inércia, tia. Ela faz com que a gente tenda a manter o mesmo sentido e direção de antes, que era em linha reta. Ah, eu nunca tinha pensado nisso antes. Mas pode reparar, porque a inércia acontece toda hora, viu, tia? Peraí. Acho que agora o nosso problema é outro, gente. Ai, o que foi? Quebrou? Pessoal, vocês agora podem relaxar que o meu pessoal vai cuidar do carro de vocês. É, o carro começou a dar uns solavancos, daí ele começou a parar e de repente pifou. E foi justo na hora que eu estava tentando entender o que é inércia. Você conseguiu? Olha, para ser franca, eu senti a inércia, mas eu confesso que eu não entendi muito bem como funciona, não. Ah, mas vamos até o fundo da oficina que eu vou explicar facilmente para vocês. Ah, vamos lá. Vamos. É, agora a Maria Rita vai entender. Eu também. Vamos colocar esse carrinho sobre a rampa e aí eu pergunto, o que vocês acham que vai acontecer? O carrinho vai escorregar pela rampa e deslizar sobre a mesa até parar. Ah, vamos ver. É, ele parou. Agora eu quero saber por que ele parou. Por causa do atrito da mesa. Atrito? Boa resposta. Se não houvesse o atrito e a gente conseguisse eliminar o atrito, o que vocês acham que deveria acontecer com o movimento do carrinho? Eu acho que ele ia deslizar sem parar. Ah, vamos ver se a gente consegue simular essa situação. Uma esfera. A esfera é o formato de um corpo que confere menor atrito ao seu deslocamento. Então, nós vamos ver o que acontece quando a gente elimina o atrito.
Olha, vocês viram que ela não para, né? Então, agora nós já podemos definir o que é inércia. Inércia é essa tendência que um corpo isento de força tem de se manter deslocando com velocidade constante. É a primeira lei de Newton. Newton? Isaac Newton, tia. É um físico inglês muito famoso. Ele que desenvolveu as leis que explicam o movimento, não é? Senti firmeza. Você deve ter sido um bom aluno, hein? Eu sou biólogo de formação, mas eu gosto muito de física. O que acontece quando uma força é aplicada sobre o objeto? Bom, aí nós já vamos entrar na segunda lei de Newton, que diz que uma força aplicada a um corpo faz com que esse corpo mude seu estado de movimento, adquirindo velocidade. E essa velocidade vai depender de dois fatores. O primeiro fator é a intensidade da força. Quanto maior for a intensidade da força, mais velocidade ele terá. Perfeito. E o outro fator está relacionado à massa do corpo. Quanto maior for a massa do corpo, menor a alteração da velocidade. Bom, vamos ver se na prática isso acontece. Vamos colocar o carrinho de menor massa e menor inércia contra um carrinho de maior massa e maior inércia. Ó, a gente vê que tem diferenças de percurso. E durante a trajetória que vocês fizeram para chegar aqui, vocês não perceberam que existem duas placas informando limites de velocidade? Uma para caminhão e outra para carro? É verdade. A velocidade permitida para os caminhões é bem menor do que a permitida para os carros. Deve ser porque o caminhão é bem mais pesado, não é? Ah, você matou a charada. É isso mesmo. O caminhão, por ter uma massa maior, ele tem mais inércia do que o carro, que tem uma massa menor. Isso é fato. Qualquer manobra com caminhão é bem mais difícil que com carro. Acelerar, reduzir, ultrapassar. E exige muito mais força também, né? Deve ser por isso que o caminhão deve correr menos, para poder facilitar as manobras e também por uma questão de segurança, né? É isso mesmo, tá perfeito. Então, agora, só nos falta dizer como é que as forças são criadas. Um corpo sozinho não pode criar uma força sobre si mesmo. Para que se crie forças, é necessária a interação entre dois corpos. Nossa, agora complicou de vez. Não, complicou não. Vocês, há poucos minutos atrás, têm a experiência do que eu estou falando. Vocês tiveram que empurrar o carro e aí vocês não perceberam que, na ação de empurrar o carro, vocês sentiram que o carro reagia empurrando vocês para trás? Nossa, se sentimos. Não foi, Vitor? Então a gente percebe que quando você executa uma ação sobre um objeto, você recebe uma reação de igual intensidade, mesma direção, só que em sentido contrário. É a terceira lei de Newton, não é? Isso. Eu vou dar mais exemplos para vocês. Quando a gente sobe uma escada, a gente empurra com os pés o degrau da escada no sentido para baixo. O degrau reage impulsionando nossos pés para cima. E com isso, nós temos equilíbrio para subir a escada. Outro exemplo é quando nós nadamos. Nós, através dos braços, empurramos a água para trás, que reage imediatamente empurrando nosso corpo para frente. Na natureza, a interação entre dois corpos não gera só uma força, e sim um par de forças, que a gente chama força de ação e força de reação. Nossa, mas então a gente usa a terceira lei de Newton muito mais do que a gente imagina, em várias situações do dia a dia. Poxa! Você me deixou contente, era isso que eu queria ouvir. Então, vocês entenderam que a física não é um bicho de sete cabeças. Ela está presente nas atividades do nosso dia a dia e ela nos ajuda a compreender melhor o que acontece ao nosso redor. E também ajuda a gente a preservar a vida, né? Porque faz com que a gente dirija com mais consciência, né? Sabendo onde mora o perigo. Olha, o carro de vocês está pronto. Nossa, mas já ficou pronto. A gente ficou conversando e nem percebeu o tempo passar. Vamos recuperar as forças, sair dessa inércia e seguir adiante. Vamos embora. Tchau, querido. Obrigada. Tá tudo bem, então? Tá ótimo. Então, obrigada, boa viagem pra vocês. Obrigada, Dana. Fizemos os últimos 30 quilômetros da viagem sem mais nenhuma parada. Levamos meia hora. Fazendo os cálculos, deu uma velocidade média de 60 km por hora. A tia Neide já nos esperava na porta. Oi, tia! Aí foi só alegria. Olha a tia. Olha como é que ele tá grande, tia.